E aí, pessoal, tudo bom? Vou falar algo interessante, né? Para você que faz fogueira santa de Israel, é isso mesmo. Para você que pega ali todo o seu salário, né? O seu carro, a sua empresa, é, tem pessoas que dá a casa, né? Naquele altar de pedra, de metal, de barro, não sei nem do que é feito aquilo ali. Eu sei que de Deus não é, porque Deus não precisa de nada e Ele também, para te abençoar, Ele já pagou o preço. Cristo já pagou o preço. E é interessante que, se a pessoa observar no livro de Levíticos, ela vai conseguir detectar por qual motivo que Deus instaurou o sacrifício. Sacrifícios também de holocaustos, né? Se você ler o livro de Levíticos, você vai ver que sacrifício é para perdão de pecados. É isso mesmo. Por quê? Vamos entender. A pessoa quando pecava, ela ficava em dívida e impedia, né, da pessoa, impedia Deus de abençoar a pessoa. E para que ela viesse a receber o perdão, ela tinha que ir lá, levar aquele animal no altar, né, até o sacerdote. O sacerdote matava o animal, pegava aquele sangue e derramava, né? E ali era perdoado o pecado daquela pessoa, ou do sacerdote, ou de um príncipe, né? O livro de Levítico, já no começo, explica direitinho sobre isso aí. Mas vamos entender. Isso daí, que eu acabei de dizer, referente a sacrifício, é da antiga aliança. Hoje não. Hoje você não precisa fazer sacrifício nenhum. Por quê? Porque Cristo fez por você. É isso mesmo. É claro, você não vai ficar aí pecando, mas caso ocorra, o sacrifício dele te garante o perdão. Espero que você não seja descarado, né? E viva pecando, sabendo que ele vai te dar o perdão, porque isso não funciona. Agora, você que faz campanha de sacrifício, você não acredita no sacrifício de Cristo. Porque se você acreditasse, você não faria. Você não faria. Porque uma vez que os seus pecados são perdoados, você prospera, você vence, você chega no objetivo que você quer. A partir deste momento que você crê no sacrifício de Cristo e se arrepende dos seus pecados, então você vai ter o benefício da cruz. Se você está dentro de uma instituição e você vai lá e faz sacrifícios, você não crê no sacrifício de Cristo. Você não crê. Essa é a realidade. Porque o próprio Cristo disse o quê? Eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Em outra passagem, que Deus entregou o seu Filho para que todo aquele que nele crê não pereça e venha ter o quê? Vida eterna. Só que essa vida eterna já começa aqui. É uma vida eterna, só que com abundância. Porque você creu no sacrifício de Cristo. Se você faz fogueira santa, sacrifício aí desse altar, que é de pedra, de metal, ou então aí de madeira, ou de barro, sei lá, dependendo do local, é porque você não acredita.
E se você não acredita no sacrifício de Cristo, dificilmente você será salvo. Aí é que você tem que parar para pensar. Será que você acredita no sacrifício de Cristo? Mas se você acredita, por que você está fazendo novos sacrifícios? Veja bem, quando Deus pediu para Abraão o primeiro animal, para Abraão não, para Gideão, aliás, o primeiro animal, aquele animal é para o pecado de Gideão. E o boi de 7 anos é para o pecado do povo. E Salomão, que sacrificou 1000 holocaustos, era para qual finalidade? Qual finalidade? É para o pecado do povo, e o dele também. E o dele. Abraão, por exemplo, por que ele foi chamado, foi justificado o pai da fé? Porque Deus prometeu o filho, ele foi lá, ia fazer isso, né? Porque amava a Deus, mas vamos entender, Deus não permitiu que ele sacrificasse o seu filho. Aí, o que ocorreu? Teve um animal preso nos arbustos, né? E ele sacrificou aquele animal. Mas, quando pediu o filho de Abraão, qual era a intenção de Deus? Para ver se Abraão iria o obedecer. É isso mesmo. Quando Deus viu que Abraão iria obedecer, aí é aonde Deus falou: não pegue o cutelo e não ateie sobre o menino. Porque agora eu estou vendo que... Mas veja bem que aquilo ali foi um relacionamento entre Abraão e Deus. Deus aparecia para Abraão. Hoje, você que está dentro aí de uma instituição, e essa instituição aí, ela está te pedindo sacrifícios, você não sabe a loucura que você está fazendo. Porque Cristo pagou o preço dos seus pecados. Uma vez você se arrependendo e querendo a Ele, e crendo no sacrifício dele, você não necessita mais fazer sacrifício nenhum, porque ele já fez, ele já te perdoou. E uma vez os seus pecados perdoados, você prospera, você vai avante. Eu falei sobre Abraão. Na época de Abraão, o sacrifício que era realizado era conforme a ordem de Melquisedeque, né? Porque na época de Melquisedeque havia leis brandas. Deus falava com Melquisedeque e Melquisedeque passava para o povo, porque ele era rei de Salém também. Você pode estar conferindo, né, essas leis em Gênesis 26. Observe que Gênesis está ali na época do quê? De Abraão, de Isaac, né? E Abraão e Isaac é antes da lei dos levitas. E em Gênesis 26 fala que havia leis, né? Só que não eram leis conforme o sacerdócio levítico. Tá bom, pessoal? Olha, você que faz fogueira santa, você que anda aí por aí fazendo sacrifícios, até mesmo romarias, né? Você pega e sobe aquele monte de escadaria, querendo alcançar uma graça de Deus. Meu Deus, aí eu digo, meu Deus, porque você não crê no sacrifício de Cristo. Você não está acreditando. E devido você não acreditar, você parte para sacrifícios aí, colocado por mãos de homens que estão mais interessados no que você tem do que levar você até Deus. Fica com Deus aí, tá? Se puder dar like,
se inscreve no canal, compartilha. Até o próximo vídeo. Em nome do Senhor Jesus.